Tudo bem, pessoal? Hoje eu vou falar em relação a um estudo que foi publicado no Jornal Britânico de Psiquiatria. É uma revisão que analisou o tempo ideal para estar sendo utilizado os antidepressivos para o tratamento de ansiedade. Então foram revisados 28 estudos com quase 6 mil pessoas e se verificou, ao final, que o tempo ideal de manutenção dos antidepressivos é 1 ano após a melhora dos sintomas. Então, depois que você tem a melhora clínica dos sintomas de ansiedade, fazer a manutenção desse antidepressivo por até 1 ano. Quando você estendeu mais de 1 ano, não se mostrou benefício em relação ao uso dos antidepressivos no controle da ansiedade. Então, esse foi um estudo recente do mês passado no jornal inglês de psiquiatria que demonstrou esses resultados. Se inscreva no canal, curta o vídeo e até a próxima.